Aí todo mundo falou, canta, canta, canta. Aí eu levantei, tio. Eu nem queria, eu não gosto desse negócio de ficar cantando. Aí fui lá e toquei essa canção que eu acabei de tocar. Aí acabou. Aí então, o pessoal acho que gostou. Aí depois eu tô lá na mesa tomando, sentado, tomando uma cervejinha e tal. Aí meu cara falou assim, a coisa que eu mais gostei do que você fez ali, é que legal que você tá cantando até Gal Costa agora.